Será inaugurado com a presença do prefeito municipal de Itápolis, com a presença do secretário, do representante do secretário do interior, deputado Wagner Gross, uma vez que, à última hora, o doutor Chopin Tavares de Lima impossibilitou-se de comparecer até Itápolis. Também contamos com a presença do senhor Ibsen Renan, representando o diretor do escritório regional do governo em Araraquara, Clóvis Guerra de Oliveira. Aqui presente também o presidente da Câmara Municipal de Itápolis, Valdomiro Batista Silveira, presidente do PMDB, diversas autoridades. E nesse instante nós convidamos ao padre alcoólico Edmir Lopri para que proceda à bênção das novas instalações da Central Municipal de Alimento. Este complexo envolvendo a padaria, a cozinha piloto e também a horta municipal, a vaca mecânica, todo o complexo que atende diretamente à merenda escolar de Itápolis, que muito embora já está à vista da Silveira. Neste instante, portanto, o cônego Edmir Roberi deverá proceder à bênção das novas instalações. Prezados amigos, nós, nesta tarde, convocando Itápolis, que muito embora já esteja à vista da Silveira. Neste instante, portanto, o cônego Edmir Roberi deverá proceder à bênção das novas instalações. Prezados amigos, nós iniciamos a inauguração desta tarde, invocando as bênçãos divinas para este estabelecimento aqui em nosso município de Itápolis, esta fonte de abastecimento para todo o nosso município, um lugar muito importante dentro da assistência social. Nós queremos invocar as bênçãos divinas para que Deus esteja sempre presente em todos os trabalhos realizados neste local para o bem da nossa comunidade. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo, amém. Pai nosso que estais no céu, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje. Perdoai as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. O Senhor esteja convosco, sempre. Tudo o que de vós temos recebido, de vós louvamos por Jesus Cristo, vosso Filho, na unidade do Espírito Santo. Amém. Abençoai-nos, ó Pai, e a todas as coisas que recebemos de vossa bondade, e em tudo que sempre sejamos atentos para reconhecer que tudo é bom vasto, vosso pelo mesmo Cristo nosso Senhor, Pai, que Espírito Santo desça sobre vós e permaneça para sempre. Amém. Nesse instante, Cônego Edmir Roberi, procedendo à bênção das novas instalações. E entre os presentes, nós temos a destacar a presença hoje do ministro do vizinho município de Cabatinga. Contamos também com a presença de gerentes de estabelecimentos comerciais, o
o gerente do Banco do Estado de São Paulo, gerente da Caixa Econômica Federal, gerente da Caixa Econômica Estadual, são pessoas que vieram prestigiar este evento, a oportunidade de dar por isso neste dia 13 de junho de Rio da Silveira, para que o mesmo proceda ao encerramento da placa marco inaugural do Complexo Central Municipal de Alimentos. E o prefeito municipal convida o deputado Dr. Wagner Rossi, que nesta oportunidade representa o excelentíssimo senhor secretário de Estado dos Negócios do Interior, Chauvin Tavares de Lima. Também a primeira-dama do município de Itápolis, professora Olafina Poletti da Silveira. Senhora primeira-dama do município, que comanda o seu trabalho, o seu desvelo, a sua dedicação, este trabalho em prol dos mais necessitados. Senhor vice-prefeito, senhor presidente da Câmara, prezado amigo Paulo Nilo Batista da Silveira, senhores vereadores, a Câmara Municipal de Itápolis, senhor prefeito Alaor Muzá, que nos honra vindo à nossa nova Europa para participar aqui em Itápolis desta cerimônia. Senhor Ibsen Renan, representante da Secretaria do Interior, que tem sido um desvelado amigo da nossa região, trabalhando em cada município para que os benefícios sociais cheguem à gente da nossa região. Meus senhores, minhas senhoras, autoridades religiosas, amigos, em nossos corações, a esperança de construir uma sociedade mais justa, mais humana, mais digna para todos. São os atos que são voltados àqueles que na nossa sociedade têm mais dificuldades. O senhor tem um carinho especial para aqueles seus filhos que enfrentam o cotidiano da vida, as amarguras, as agruras e as dificuldades, capaz de resistir à intempérie, capaz de enfrentar e superar as vicissitudes da vida. Mas aqueles homens que os desígnios do Criador, que são insondáveis, mas que têm um significado extraordinário, significado que veio há 1986 anos ser testemunhado pelo seu filho dileto, Jesus Cristo, nesta terra, de que é possível se criar uma sociedade de homens eminentemente fraterna, o amor ao Criador e entre as criaturas humanas deve presidir todas as relações. Se há, no renovar-se dos tempos, esta mensagem fundamental do Espírito Cristão, um testemunho seu, poderoso, vigoroso, é exatamente o testemunho daqueles homens que, escolhidos pelos seus pares para dirigirem os destinos da sociedade, se debruçam sobre os problemas do seu povo para tirar os mais necessitados de uma situação aflitiva e melhorar as coisas essenciais à vida da população, de todas elas, mais do que a educação, que é fundamental para que nossa juventude seja capaz de reconstruir um mundo em liberdade, em justiça, em dignidade, mais ainda do que a saúde, porque ainda é possível se ter um corpo frágil, mas uma alma extraordinariamente voltada para o bem, mais do que todas as condições, a essência, o direito fundamental de cada ser humano viver aqui em Itápolis, o seu trabalho, o trabalho dos seus vereadores, dos seus companheiros,
trabalho de homens e mulheres que se dedicam aos que menos têm. Propicia agora, em conjunção com o governo, através da Secretaria do Interior, o nosso secretário Chopin Tavares de Lima, que tem aqui no Renan um representante extraordinariamente presente nesta região. Você realiza uma obra que minora a fome do nosso povo, que suplementa a alimentação dos que menos têm. Isto representa um extraordinário avanço social. Isto representa que o abraço coloca nas prioridades fundamentais da nossa gente o seu empenho, a sua capacidade. É um exemplo de administrador, é um homem competente, mas voltado para o social. Neste coração do nosso estado de São Paulo, onde a produção dos nossos campos, das nossas terras férteis, dos laranjais, tiradas do seio da terra pelo esforço do nosso trabalhador, aqui os filhos dos trabalhadores, aqui os menos afortunados, receberão um complemento essencial para que tenham uma vida no mínimo de conforto, atendendo a sua necessidade básica. Não há nada mais importante do que a alimentação. Milhões de crianças neste país ainda passam a privação da fome. E muitos, nos primeiros anos de vida, não tendo a complementação alimentar necessária, se lesionam para o resto da vida. O crescimento das células cerebrais está profundamente vinculada à nutrição. A falta de nutrição, problemas com a eficiência que você tem colocado no seu trabalho, acaso. O testemunho de todos os homens que querem bem da nossa gente, querem um mundo, justiça e fraternidade, é um testemunho de reconhecimento. A você, a sua digníssima esposa, a todos aqueles, novas obras de infraestrutura, mas sobretudo, você está dando agora um testemunho de que acima de todos os problemas, o que vale em etapas, em primeiro lugar, é o ser humano. Ser humano, trabalhador, homem de negócios, pequeno sitiante ou fazendeiro, todos aqui dão uma contribuição para a riqueza social. Esta é uma terra de paz, de construção do futuro, de justiça. Uma terra digna da nova república que Tancredo Neves sonhou e que José Sarney está realizando para o bem do nosso povo. E esta terra pode ter a alegria de ter a testa do seu executivo municipal, alguém que tem este caráter, alguém que tem este dinamismo e alguém que tem esta visão do futuro. As crianças aqui terão um suplemento alimentar. Na merenda escolar, na creche que você acabou de ler, nesta fraternidade, nesse dividir e multiplicar os pães. No nosso esforço, eu falo e assino em barco. São estas as verdadeiras obras do grande governo. São estas as realizações que contam para a nossa gente. E por isso, nesta tarde, Wagner Rossi veio a Itápolis para dizer a você, acaso, aos seus companheiros de trabalho, para dizer à gente da nossa Itápolis, que é assim que nós estamos construindo a pátria nova, digna, justa, humana, fraterna, para todos. Deus parabéns. Quase que diuturnamente, a palavra
do secretário da Promoção Social, Dr. Carlos Alfredo, de dizer que a grande dívida do povo brasileiro, a grande dívida da nação brasileira, não era com os bancos internacionais, mas sim com os desfavorecidos, a classe mais pobre. Dizer que o governo municipal está procurando saldar parte desta dívida com a classe pobre. E naquele momento, nós, inclusive em conversa com o vereador Manuel dos Santos, da PIS, nós dizíamos, são esses momentos que gratificam a vida do político. São esses momentos, voltando os seus olhos para a classe mais carente, é que então nós nos sentimos gratificados. E hoje, igualmente, a emoção nos toma por saber que em Itapos nós estamos contribuindo, ainda que modestamente, com a administração municipal, no sentido de que essa administração municipal pague um pouco da dívida que Itápolis tem com as suas pessoas mais carentes. Nós temos muitas dívidas na prefeitura municipal, mas talvez a dívida maior foi a dívida que se acumulou durante alguns anos no descaso com a promoção social desse município. Na semana passada, na saída da inauguração da creche, tive que voltar à administração municipal para as pessoas mais carentes. A senhora nos desculpe, tanto tempo se passou sem que se olhasse de uma forma mais definitiva, de uma forma mais objetiva para as pessoas mais carentes. Então, é com grande satisfação, na qualidade de presidente do PMDB de Itápolis, que eu vejo a administração municipal cumprindo a risca o programa do partido, voltando por diárias, conte com a colaboração do Legislativo da Coitana. Conte com o apoio dos vereadores que hoje estão aqui, de todos os partidos, porque, acima de qualquer coisa, os objetivos da administração pública estão sendo cumpridos de uma forma inteligente, de uma forma profundamente oportuna. Muito obrigado por mais este ato, por mais esta inauguração, onde Vossa Excelência paga mais um pouco da dívida que todos nós temos para com as pessoas mais carentes. Muito obrigado. Diretora-presidente da Companhia Agrícola, Imobiliária e Colonizadora do Prefeito Municipal de Itápolis, Dr. Acácio Batista da Silveira. Meus amigos, excelentíssimo senhor deputado Wagner Rocha, que nesse momento representa o secretário do interior, Chopin Tavares de Lima, excelentíssimo senhor presidente da Câmara Municipal, vereador Ramiro Batista Silveira, excelentíssimo senhor prefeito municipal de Nova Europa, meu amigo, colega da ONU, e o representante do prefeito de Matão, nosso conterrâneo amigo Sidney Ferrarese. E hoje você nos honra com a sua presença. O nosso amigo Renan, representando o escritório de governo da nossa 12ª região administrativa. Caríssimos vereadores aqui presentes, demais autoridades, diretoras, diretores de escolas, gerentes de bancos, que também estão aqui presentes, as nossas irmãs, os funcionários da Prefeitura Municipal, enfim, todos vocês, meus amigos, que estão aqui nos dando esse apoio, trazendo assim aquela participação tão necessária para que nós possamos levar avante todas as dificuldades inerentes de uma administração. Graças a Deus, hoje me sinto muito feliz por mais essa realização, por esse trabalho simples, mas um trabalho que exigiu de nós uma luta muito grande, um sacrifício de enfrentar realmente esse problema cruciante da nossa sociedade,
e a parte da alimentação, a merenda escolar. Levar aqueles mais necessitados o alimento tão necessário para o seu desenvolvimento. A criança. A criança que é nosso objetivo, é a nossa meta. Desde que nós voltamos os nossos pensamentos, os nossos objetivos, os nossos trabalhos para a criança, logicamente, estamos envolvendo toda a família, toda a comunidade. Porque quem é a criança, se nós não, se ela não está representada na mãe? Porque nada mais estamos fazendo do que uma obrigação, do que um compromisso assumido em campanha de lutar, de trazer melhores dias para os nossos munícipes. E isso nós temos a certeza que estamos fazendo. Escolas estão sendo fundadas, estão sendo realizadas para a escola municipal, escola de primeiro grau, inaugurações de creche, enfim, a criança está sendo atendida em todos os sentidos, em todos os setores. É um trabalho, como eu disse, estafante, mas um trabalho gratificante, porque nós sentimos hoje o fruto desse nosso labor. Assim como o lavrador que começa a lavrar a sua terra, ele recebeu o cumprimento de muitas pessoas que disseram, quando você dizia da sua meta de trabalho, de fundar uma central municipal de alimentos, a vaca mecânica para produzir o leite tão necessário para a alimentação da criança, para uma padaria municipal, para que os elementos também da própria soja pudesse realizar o complemento da alimentação, que é o pão nosso de cada dia. A central municipal, portanto, a cozinha piloto, para distribuir a merenda a todas as escolas, a toda a comunidade que está nos entendendo, levando avante tudo aquilo que propomos a fazer. E muito mais ainda, pretendemos realizar em benefício de todos. É o centro de lazer do trabalhador que estamos prestes a iniciar. Por mais alguns dias, levaremos também essa comunidade carente, aqueles que não têm um clube, um local para se frequentar, para passar momentos de lazer, porque só o trabalho não forma o homem. Há uma necessidade também de se divertir, de se distrair, de lazer. Portanto, temos a certeza que o nosso caminho está certo. Estamos percorrendo aquilo que... E convido aqueles que nos honram neste momento com sua presença, para que juntos façamos uma visita a essa obra modesta, mas de grande valia para a nossa criança, aquela criança que espera dos administradores a sua ação e não a palavra apenas. Portanto, muito obrigado e que Deus continue nos abençoando para nos dar aquela força tão necessária para continuarmos a luta. A sabedoria para que possamos discernir o bem, a verdade, para que possamos continuar nesse caminho. E aquela paz que é primordial para que possamos realizar os trabalhos que estamos realizando. E graças a Deus hoje podemos dizer que a nossa etapa, a nossa comunidade vive do trabalho e da paz. Muito obrigado. E assim nós encerramos esta reportagem aqui diretamente da José Pereira 860.
aqui hoje, mas eu vou ficar por aqui hoje. Hoje eu vou jantar aqui hoje.